legal. Pena que você não foi com a gente. Quem sabe da próxima vez, meu amor. De qualquer forma, eu tô muito feliz que você voltou. Ah, mãe, eu cumpri o trato, eu liguei de hora em hora. É, teve uma ajudinha do seu pai que eu sei, né? Mas tudo bem, eu aceito. Então, como é que eu devo chamá-lo agora? Juvenal? Pois é, né? Eu acho uma ironia do destino meu nome ser justamente Juvenal. Mas você, Maria Paula, pode me chamar do jeito que você quiser. Inclusive esse lindo nome, que agora consta nos meus documentos, tá? Mas olha, eu não vou deixar de usar o nome de Marconi Ferraz, já vou avisando. Falando nisso, vamos lá na empresa, que o Barreto tá esperando a gente? Você tem certeza que quer assinar isso, Ferraz? Certeza absoluta. Esse acordo pré-nupcial é uma verdadeira camisa de força. Você reconhece que cometeu crimes como falsidade ideológica, falsificação de documentos? Você pode ser punido por isso. Olha, se for para ficar ao lado da minha família, não me importa, não. Você pode ser acionado pela justiça e até ser preso. Eu sei disso e estou disposto a correr esse risco. Só falta marcar a data do casamento.